clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, hoje é sexta-feira, aí eu vim aqui na minha sogra, gente, fazer uma faxina, né? É, ajudar ela e tal. E é isso, gente, aí vou mostrando pra vocês, né, como é que vai ser. Ó, tô aqui, ó, nas orquídeas, né, gente, eu adoro orquídea, ó. Olha só. Olha só, essas aqui que tão lindas, olha só. Coisa mais linda, ó. Aí, né, estou aqui, né, gente? Vou começar a faxina agora. Vou começar aqui pela sala, né? Vou dar uma geralzinha aqui. Vou também limpar os vidros, tá, gente? Botar um negócio no sofá direitinho. Arrumar aqui, tá, gente? I won't make it easy for you now. Up my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break in. Passei um pano aqui na sala, ó. Tá bom? Aí limpei os vidros, gente. Tá bem bonitinho agora, tá? Ó. Bem limpinho, ó. A visão aqui é linda, né, gente? É tudo maravilhoso, tá? Olha só. Coqueirinho ali. Coisa mais linda. Quintalzinho assim da sogra. Aí, gente, tá assim, ó. Peguei o sofá, passei pano na escada também. Limpei aqui esse sofá aqui. E vou arrastar, gente, esse vaso aqui, se eu conseguir pra lá. Eu já falei com a sogra, daí eu vou arrastar pra lá pra ficar, tipo, a pessoa chegar aqui e pá. Eu pedi pra ela, tá, gente? E só mudar um pouquinho de lugar, né? Daí quando ela quiser, ela muda de novo, né? Saí da sala, agora eu vou estar limpando aqui a cozinha, tá? Eu vou estar limpando o vidro aqui, ó. Esse vidro. Meu sogro chegou, gente, agora. Esqueci o barulho. Esse Toyota. E assim, gente. Olha só. Quem tá dormindo. Gente. E é isso aí, agora eu vou estar limpando aqui. She was out there alone on the highway. You try, do you know I'm looking, and I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever?
chuvinha aqui fora. Eu vou recolher a roupa agora aqui. Tá ficando noite, gente, já. Vai ajudar a mãe? Vai. Vai? Vai, né? Vai ajudar a mamãe. Que legal. Que legal, né? Esse neném vai ajudar a mamãe. Que legal. Que legal, gente. Cadê o vovô? Cadê? Onde é que tá o vovô? Onde? Ai, ai, ai. Quer bolacha? Agora eu vou estar colocando essa coxa aqui na cama. Essa aqui. Ela deu um vídeo aqui, deu um vídeo de um empate a hora, de um empate a hora. A sala tá assim, né? Já arrumei, já mostrei pra vocês. Só falta limpar o banheiro, gente. Aí, ó. Tudo certinho, ó. Limpei os vidros. Ó, passei pano no chão. O Dioguinho tá ali fora, com a sogra. Tá ali, gente, no carrinho. Não dá pra ver, tá escuro ali. E é isso, gente. Aí eu tenho que limpar o banheiro. Só que eu acho que eu vou tomar um café antes. Que eu sou daquelas do café, né? Aí o quarto também tá assim, gente, ó. Tá arrumadinho. Deixa eu mostrar pra vocês a visão daqui, né? É lindo, gente, aqui, ó. Olha só. Olha que imensidão, né? Aí ali, gente, tem a hortinha da sogra, ó. Ela tem as coisinhas dela, ó. É um sítio aqui, né, gente? É tipo um sítio, né? É muito bonito. E assim. Sunrise in West Virginia, sleep talking on the front porch, running barefoot to a creek. We learned to drive the van and we had to hide it from the fishermen. Two French braids made. Gente, tomar um café. É. Uma rosca. Papá!
Olha só isso, gente. É bom? É bom? Jogadora rosca. Esse aqui é diferente, vamos ver se você vai gostar. Vai gostar da rosca? O Vim tá aqui, vai ficar assistindo com a prima dele, a Anne chegou. Ô, Anne, dá oi. E é isso, gente. Aí eu vou limpar o banheiro agora. Daqui a pouco o Diego tá chegando, o Diego tá lá na obra ainda, gente. Daí a gente vai pra casa. Tá vendo a galinha pintadinha? Isso. Gente, o banheiro tá assim, eu botei o lixeiro ali agora. É isso, gente. Eu vou estar limpando. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily. But I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Ficou aqui o banheiro, amei, né? Lavei ele todo, joguei água nele todo, né? Aí ficou assim, gente, ó. Acho tão bonitinho com essa luzinha aqui. É isso, gente. Ó, vou finalizar o vídeo aqui com vocês, tá? Ali o quarto também tá arrumadinho, ó, que eu já mostrei. Vou fechar a janela só aqui pra não entrar bicho agora, né? Agora a gente vai pra casa, gente. O Diego já chegou ali. Só passando pra finalizar o vídeo aqui com vocês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like, tá bom? E, gente, até o próximo vídeo. Se você gostou desse tipo de vídeo também, de faxina e tal, me deixa ideias aqui também, tá bom? E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!